Fala aí, galera! Beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um episódio da nossa série de Ark Primitivo. Hoje, galera, olha só o que a gente vai fazer. Não tem nada a ver com as corujas, mas sim com esse belo ovo, galera, que é um belo ovo de Moss Shops que vai nascer daqui a exatamente 4 minutos. Vamos ficar esperto, hein? Mas enquanto isso, gente, vamos fazer uma outra coisa aqui, que é o seguinte. Cara, vocês viram... Eita, nós... Tem um maluco que tá morando aqui, né, velho? Esse senhor de cabeça verde aí. Enfim. Esse Moss Shops, galera, na verdade, os dois, a gente domou no vídeo passado, ele já derrubou mais um ovo. Eita, nós já vamos colocar aqui pra chocar. E hoje a gente vai sair fazer aqui um farm bem pertinho de casa, só pra testar, pra ver se ele tá bom ou não, tá? Obviamente com o nível mais alto, que é com esse cara aqui, que é muito... Caraca, que Moss Shops bonito, hein, gente? Porém, gente, ao mesmo tempo, nós temos que tomar um pouco de cuidado, porque essa criatura é fraca e ele não foi nada upado, gente, apesar de que o nível dele é alto, né? Então, muita hora nessa calma, tá, gente? Olha que bonito. Olha que cor é essa, hein? Sensacional. Mas vamos lá. Yoshi, pra que você domou um Moss Shops? Pois é, gente. Cara, uma criatura aí que... A maioria que doma, gente, doma ou no começo da jogatina, ou nunca doma, porque é uma criatura que não é tão fácil assim de se domar. Porque precisa de alguns recursos meio chatinhos de conseguir, né? Mas eu domei esse cara, galera, com o intuito de pegar polímero. Na verdade, fazer um teste, né? De pegar polímero orgânico com ele. E vamos ver se ele é bom ou não, tá, gente? Claro, não vou pegar polímero aqui, tá, gente? É só pra gente testar ele contra alguma criaturazinha fraca, ó. Quem é que tá aqui, ó? Aquele cara lá, ó. Que susto, é uma conchinha no chão. Tá, nossa, por sorte não tem nenhum dino mais terrível aqui pra gente enfrentar, né? Então vamos pegar esse carinha aqui da frente. Vamos ver quanto que ele dá de dano. E é claro, galera, daí a gente parte pro nosso farm aí. Possível farm. Eu acho que eu não vou conseguir matar ele, gente. Porque ele vai correr. Pô, cara. Ô, Moss Shops, qual é, mano? O cara saiu correndo e você ficou aqui, velho. Que vacilo, hein? É, gente, ele não é muito bom, ele não é muito rápido, mas ele é legalzinho. E vamos ver o quanto de polímero que ele vai farmar, tá? Como que a gente vai fazer esse farm? É muito simples, gente. A gente vai ter que levar ele lá no gelo, por isso que eu estou com o meu Ferox no ombro, tá? A gente vai levar ele. E lá no gelo, porque lá tem pinguins, gente. Ele vai ter que farmar muito pinguim pra pegar polímero orgânico. Lembra que a gente fez isso daí lá no começo da série com... Ai, caraca. Com o Pelagornis? Pois é, gente. Agora a gente vai fazer a mesma coisa, só que com o Moss Shops. A diferença é que o Pelagornis, galera, se eu não me engano, ele tem redução de peso de polímero. E se eu não me engano, também ele... Quer dizer, se eu não me engano, não. Ele voa. Ou seja, ele é muito melhor em relação a isso. Mas, veremos, tá? Um minuto, beleza. Enquanto isso, eu vou descer com a Argentavis ali, gente, porque é ela que vai levar a gente de carona. Ou eu posso ir com um dragão, deixa eu pensar agora qual que é melhor. A Argentavis carrega muito mais peso, gente, apesar que ela é bem mais lenta, né? Mas eu vou com ela, tá? Vamos com a Argentavis, porque ao mesmo tempo vai ser mais fácil da gente manobrar e chegar em alguns pontos com ela, tá? Outra coisa, pra que a gente quer polímero, gente? Cara, pra duas coisas, eu quero fazer a bancada química que vai polímero, quer ver, ó? Tá aqui, ó, já cheguei no level, porém precisa de 250 de polímero. E eu também quero fazer, galera, a nossa cozinha industrial, na verdade o fogão industrial, que vai 300 de polímero. E mais o moedor industrial. Nossa, esse aqui vai 600, mano, esse aqui é caro, hein? Então faz as contas, 600 mais 300 mais 300 dá mais ou menos 1.200 polímeros. É o que eu pretendo buscar hoje. Se vai dar certo, não sei, tá? Mas eu pretendo. Então, ovinho, choca aí 15 segundos. O filhote que vai nascer, gente, não vai dar pra gente ir com ele agora, tá? Mas fica pra próxima, ele já vai ficar aí na fila do farm. E é claro que talvez esse filhote nem seja tão melhor assim do que os pais, gente. Porque eu acho que não vai dar tempo... Olha que bonitinho! De dar o famigerado imprint nele. Ele cresce mais rápido do que o primeiro imprint. Eu acho, né? Enfim, deixa eu ver o que ele come. Será que ele come carne? Será que ele come nível 176? É, não é tão melhor do que o pai não, gente. Enfim, deixa ele aí, gente. Depois a gente volta. E agora sim, vamos nessa, mochopão. É nóis, hein? Ah, outra coisa, só pra contextualizá-los, gente. A nossa plantação tá crescendo. Olha lá, ó. Tem até milho plantado agora, hein? Show de bola. Vamos nessa. É, só tem um porém, né, gente? A viagem aqui vai demorar porque o gelo é longe pra caramba, né? E talvez a gente tenha até que dar algumas pausas aqui pelo caminho pra gente não se lascar.
Mas faz parte, né? Fazer o quê? Enquanto isso, você pode deixar o seu like aí, é de graça. E outra coisa, gente. Na quarta-feira ou na quinta-feira já vai começar aí, se tudo der certo, a nossa série de Ark Genesis 2. Então, mano, se inscreve no canal, deixa o seu like e ativa o sino pra você não perder nenhum vídeo dessa série nova que vai vir aí, cara, com muita coisa legal, gente. Vai ser incrível mesmo. Meu Deus do céu, gente, que é isso? Ficando mais feio, velho. Fala sério, hein? Tá, tamo chegando aqui no gelo, deixa eu ver, minha estamina tá pela metade. Então, eu vou fazer o seguinte, eu acho que eu vou dar uma recuperada aqui, galera. Isso aqui tá meio perigoso, porque eu já vi dragão ali, velho. Esse dragão do gelo, ele é agressivo. Inclusive, ele tá até atacando alguma coisa ali. Então, a gente tem que tomar cuidado, galera. Tem que tomar muito cuidado. E eu tenho que ir direto lá na área dos pinguins, gente. Porque lá é mais, digamos, mais safe. Então, é melhor a gente chegar lá e daí, de lá, a gente volta direto pra casa. Sem ficar passeando muito, tá? Mano, o que você tá fazendo? Você tá comendo árvore aí, parceiro? Argentavis, onde é que a senhora pensa que vai? E de cara eu já vou aumentar aqui o dano dele, gente. Pra ele ficar bem boladão, tá? E é isso aí. Vamos voltar aqui pro caminho. Licença aí, tô na base de alguém aqui, né? E vamos nessa. Partiu! Cara, é incrível. Eu não lembro onde é que é a parada dos pinguins, gente. Então eu tô voando bem alto, porque ali tem um dragão e aqui também tem outro. Pra gente achar, assim, com calma essa parada, tá, gente? Porque onde tem pinguim, galera, é mais ou menos uma área safe. Eu acho que é lá do outro lado, tá, ó. É uma área bem tranquila até, então vamos indo na paz aqui, que eu vou ter que dar mais uma pausa. Mas pelo menos eu acho que eu achei o rumo, tá? Ah, ou é lá, ó. Tô achando que é lá. Beleza, gente. Se for aqui, é mais perto, pelo menos. Eu estou com frio, mas tá suportável. E é isso aí. Partiu! Mais um famigerado pit stop aqui, beleza. Fica aí, carinha. De boa, tá? E, pessoal, tô vendo até algumas criaturas ali na água. Mas eu tenho quase certeza que é nessa região aqui que a gente vai encontrar os pinguins, tá? Eu tô até com algumas paredes, algumas construções aqui. A Argentavis está um pouquinho pesada. Mas se for o caso, a gente abandona tudo e traz só polímero, tá, gente? Eu tenho que trazer pelo menos aqueles 1000 lá que eu vou usar. Lembrando que aqui a gente encontra polímero orgânico, ou seja, ele estraga. Então eu tenho que usar meio rápido. Não, nem tanto, tá? Mas um pouquinho rápido pra não estragar. E pinguins, cadê vocês? Por favor, apareçam. Eita, nós! Eu estou congelando de frio. Beleza. Ferox, você não está me protegendo tão bem quanto deveria, hein? Putz, galera, tem dragão ali. Tem dragão. Eu tô achando que definitivamente não é aqui onde eu queria estar, né? É, gente, vamos dar o fora daqui, eu só vou recuperar minha estamina novamente. E partiu, hein? Pessoal, a notícia boa é que eu encontrei aqui a Ilha dos Pinguins, é ali na frente. A notícia ruim é que tem um dragão muito em cima da gente aqui, tá, ó. Por isso que eu até vou pegar ele já, vou tentar vir pra esse lado. Nossa, velho, ele tava muito perto. E o ideal é a gente vir por aqui, galera, ó, onde a gente tá no mapa. É ir lá por cima, porque talvez seja a melhor opção, tá? Moschops, nem sei o que dizer, meu amigo, faça a festa. Coitado dos pinguins, galera, eu gosto tanto de pinguins. Prometo que eu vou domar uns lá pra gente ter na nossa base depois. E aí, meu amigo, beleza? Nível 145, tá, a Argentavis fica no passivo. Vocês querem me entretar? É, só vem então. E aí, meu parceiro, beleza? Galera, todo mundo foge, esse que é o problema, ó. Por isso que o bom é vir com um dragão. Ó, ele farma bem polímero. Mas calma aí. O ideal é até a gente vir com um dragão e matar tudo. Sem farmar, né? Claro. Ai, caraca, tem um dragão aqui, velho. Ou foi só a sombra? Ah, mano, vamos com o Moschops, já que tá dando quase a mesma quantidade de dano. Vamos lá, hein? Bora, Moschops, não deixa isso aí, não. E dá até mais dano que Argentavis. Vamos lá, parceiro. Só que a gente tem que upar muito o dano dele, gente, pra ele poder coletar cada vez mais. Ele só pegou 18. Que miséria, que lamentável. Tá, joga isso fora, joga isso fora, joga isso fora. Cara, o ruim é que os pinguins fogem, né, gente? E ó, ele tá pegando muito pouco polímero. É, galera. Cara, o esquema é vir com um dragão aqui, gente, sério. Eu vou tentar fazer isso. E vamos ver se vai dar certo daqui a pouco, tá? Ó, tá pegando até um pouquinho e tal, mas é pouco ainda. Boa. Pega o polímerozinho, pega aqui também. E aí, amigão, beleza? A gente detonou a ilha deles sem farmar muita coisa.
Pega, pega. Engraçado que tem alguns aí que recebem mais dano e outros menos, né? Enfim, mais um pra vala. Poxa, gente, eu peguei 1, 2, 3, 4, 5, 6 packs, mano. Tá de brincadeira, é muito pouco. Eu peguei 120, basicamente o que, galera? 10% do que eu gostaria. E assim, os pinguins vazaram, galera. Vazaram, vazaram bonito, né? Foram tudo pra água. Deixa eu ver se encontro eles aqui. Cara, pior que é difícil achar eles, hein? É difícil achar, mano. E tem um monte de bicho aqui que é chatão se vier tretar, né? E aí, pinguinzinho, beleza, mano? Sai fora, rapaz. Vou te farmar, hein? Ó, esse deu 24. É, a ideia foi boa, gente. Foi muito boa, tá? Só que o erro nosso foi que a gente veio com a Argentavis, tá? Eu vou tentar fazer a mesma coisa, só que eu vou voltar pra base e voltar aqui de volta com o dragão. Vocês vão entender por quê. Sabe por quê, galera? Porque quando a gente ataca um, todos os pinguins correm. E isso não é legal, tá? Mas vamos lá, daí a gente vê o que vai dar. Até porque eu estou morrendo de frio, né? Bora. Galera, tem mais aqui, mas tem um dragão aqui, mano. Tá, vou fazer o seguinte, galera. Vamos embora, daí depois a gente volta tudo de novo, tá? O melhor caminho é por aqui, ó, pelo meião. Beleza, meu amigo, vamos ver o quanto de polímero que você trouxe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, basicamente, galera. 6 packs vezes 2, 120 de polímero. É bem pouquinho, galera, é bem pouquinho. A gente precisa de muito mais do que isso, tá, meus shops? Mas vamos lá, eu confio em você e sei que vai dar certo, tá? Eu só vou fazer uma tocha, gente, porque eu acho que ela pode ajudar a gente em algum momento lá, tá? Galera, a ideia aqui é fazer o seguinte, ó. Tão vendo esses pinguins? A gente vem e mata com a baforada todos eles, inclusive esses aqui também. E, é claro, por enquanto apareceram poucos, mas a gente vai fazer isso ali do outro lado também, tá? E vem aqui e farma com o Moss Shops, tá? Então, o Moss Shops não vai matar as criaturas, mas sim só farmar elas. Porque daí, assim, elas não têm tempo de fugir, tá? Essa é a ideia, vamos ver se vai dar certo ou não, tá, gente? Lembrando, vamos upar aqui mais o dano dele. Já pegamos aí 3 packs, o que é muito bom. E vamos ver o que vai dar, tá? Só que o problema é o seguinte, agora do outro lado ali, gente, se prepara que tem um dragão, né? Pelo menos eu não sei se ele tá ali ainda, mas ele tava aquela hora. Então, inclusive, eu vou tentar até vir por este lado, que talvez seja uma estratégia melhor. Tretar com esse dragão não é uma opção, tá, gente? Eu acho que... Ai, caralho, tá pousado aqui ainda. Tá, na verdade, é uma opção sim, velho. Vamos acabar com esse dragão? É a melhor coisa. E assim, gente, eu tenho que ser um pouco rápido. Por quê? Porque minha vida tá descendo, velho. Então, vamos lá. Cadê você, dragão? Vamos chegar surpreendendo, né? Ó. E aí, parceiro? Nossa, é muito forte, mano. Ai, caraca, galera. Um dragão de Blood, velho. Tá de brincadeira comigo, né? Nossa senhora, eu tô lascado, velho. Pelo menos eu tô acertando. Aí. Maravilha, consegui derrubar ele. É, meu plano até que deu certo, gente. Até que deu certo, tá? Tem que ficar só esperto com a minha vida. Moto Shopinho, vem cá. Tô afim, galera, até de farmar com o próprio dragão. Que eu vi que ele pega até polímero ali legalzinho, né? Eu nem sei se vale a pena ficar fazendo isso. Mas assim, são tentativas, né, gente? Não era pra matar, mas tudo bem. Alguns a gente vai ter que farmar aqui meio que sem querer, né? Porque estão querendo fugir, ó. Tipo esse. Vai fugir, não. Estou sem estamina, velho. Que porcaria, mano. Nossa, farmei muitos ali sem querer. Farmei sem querer. É. É a famosa ideia de Jirico, né, gente? Nada deu muito certo, mas ok. Recupera a estamina aí, dragão, é a melhor coisa que você faz. Olha, ele tem que matar com a baforada, gente. É isso aí, ó. Mais um aqui. Mais um aqui querendo fugir. Vai fugir, não. E o último, talvez. Na verdade, tem mais um aqui, ó. Será que deu certo, galera? Cara, que viagem é essa que eu tô... Eita, nós, esse iceberg crescendo aí, velho. Que doideira, hein? Vamos lá, então, Moss Shops, prove seu valor agora, hein? Foi. Não vale a pena, gente. Não vale a pena, tá? Acho que vale a pena vir aqui, talvez, até com uma Mantis, com uma picareta. Ou farmar a própria Mantis, né? Ou talvez upar mais esse Moss Shops, com mais dano. Pode ser também, né? Uma opção. Mas o esquema do dragão, gente, foi muito melhor do que com o Argentavis. Primeiro, porque ele é muito mais rápido. Segundo, que ele defende o Moss Shops se for preciso.
E terceiro, que ele consegue matar, assim, maior quantidade a galera que tá aqui, né? Ele não era um pinguim. Acho que agora pelo menos deu mais do que na primeira vez que a gente trouxe ele. E aí, mano, beleza, 18, vamos ver. Isso aqui é. O que é isso aqui, gente? Os bagulhos que ficam no chão e some. Ah, são ovos. Mas não são ovos fertilizados, tá? São ovos normais. É, pegamos mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mais uns 10 ali. Aliás, mais um que deve ter ali no dragão ou dois. Deve dar 10, 11. Ou seja, 200 polímeros. A gente pegou no total, galera, 300. A gente precisava de quantos? 600. Pois é. Mas vamos pra casa, é isso aí, mano. Vivendo e aprendendo. Eu ainda vou tentar utilizar uma outra técnica. Deixa eu só ver se spawnou mais aqui. Eu ainda vou te tentar utilizar mais uma outra técnica de farm de polímero e vocês já veem, tá? Já volto. Pessoal, não foi tão ruim assim, mas uma coisa interessante é que, ó, o polímero no inventário dele tem o mesmo peso, tá? Então, talvez o Pelagorn seja melhor para isso, tá? Para pegar o polímero. Vamos ver quanto que a gente pegou? 1, 2, 3, 4, 5, 6 vezes 2, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Foram quase 400 polímeros, tá, gente? Pelas minhas contas. Ainda é pouco. Eu preciso do dobro disso, então vamos à luta! Já volta aí. Sim, pessoal, meio óbvio, a última tentativa aqui nossa de pegar bastante polímero é indo atrás de mantes, que pode ser encontrada aqui no deserto. Lá no vulcão tem um pouco também, é meio estranho isso, mas lá às vezes aparece ali também. Eu acho que aqui onde eu estou é a região que mais tem mantes, tá? Pelo menos geralmente era aonde eu encontrei as. Tem até dragão ali, velho. Tá, mas eu não tô com muito medo de dragão aqui agora não, vai. Depois que a gente matou aquele último lá, eu tô confiante. E por incrível que pareça, não encontrei nenhuma até agora. Que legal, hein? Parasaurotec aí. Aí, ó, a primeira, gente. Cara, geralmente, isso que eu ia falar, pessoal. As mantes geralmente andam em três, galera. Grupos de três ou duas, pelo menos, tá? Elas não andam sozinhas. Farma tudo. É. Só que a mantes deixa bem menos polímero, né, velho? Eu matei três e veio um. Então é realmente muito menos, né? Olha lá! Nossa, velho, que mantes bonita! Olha essa aqui, gente. Nível 100 azulona, legal. Mas hoje, mantes, hoje eu não quero te domar, tá? Vem cá. Tomou, surprise. Ela é resistente, ó. Cara, muito forte. Ah, essa deixou 44. Eita, pega, velho. Levei uma dentada, não. Uma agarrada aqui da mantes braba, ó. Cara, elas são fortes, hein? Boa, garoto. É, agora eu peguei bastante polímero. Foi justo, hein? Galera, essa é a coisa mais bizarra que eu já vi. Um Baryonyx no deserto. Vai entender, né? Talvez porque ele esteja na água. Mas é bem estranho ver ele no deserto, sendo que é uma criatura aí que vive na água, né? Enfim, tá bom. Tem uma praia na frente, pode ser. Eu acho que acabaram as mantes aqui, velho. Realmente tem muito pouquinho. E o ideal mesmo é a gente farmar elas, talvez, lá no vulcão. Mas tem um desafio aqui, gente. Temos um Carno Alpha. Olha que lindo, mano. Que criatura estilosa. Ele é roxo, mano. Olha isso. Tá. Eu vou enfrentar ele, galera. Não sei se o dragão dá conta, hein? Já vou avisando. Não sei. Qualquer coisa a gente cai fora, tá? Nível 55. Vamos pra cima. Partiu! E aí, nossa, mais errei do que acertei ali, né? Oh, vai lá no Anquilo, mano. Sai fora, sai fora. Vixe, me pegou, galera. Aí ele me pegou, hein? Nossa senhora. Tem que tomar só cuidado, muito cuidado, aliás, com a nossa estamina. Que ela é baixa. E se eu ficar soltando muito dessa rajada, ela acaba rápido, gente. Então sim, a gente tem que ser cuidadoso. Eu não consigo ver se ele está sangrando ou não, gente. Eu tô vendo que eu fiquei preso aqui agora. É sempre bom dar uma recuadinha para recuperar um pouquinho de estamina. Olha ele vindo que nem um touro, gente. Opa, desviou ali. Beleza, não vai me alcançar não, parceiro. Aguenta aí. Olha lá, gente. Já se distraiu com outra coisa e para mim isso é muito bom porque eu simplesmente ganho tempo aqui recuperando minha estamina. Quando a minha estamina recuperar totalmente, pessoal, aí acabou a festa para ele, tá? Aí. E foi o que aconteceu agora, ó.
Agora vai ser rajada atrás de rajada, hein, meu parceiro. Toma. Essa primeira nem valeu porque foi ruim. Ô, louco, já? Oxi, gente, muito bom, hein? Olha quanta Prime que veio, gente. É muita coisa, hein? E ele tava tretando com uma Gerboa, velho. Vai entender, né? Uma bestinha muito legal, gente. 196 de dano. Nice. Já valeu super a pena. Sem falar que a gente upou e perdeu metade da vida. É um Carno Alpha, né? Bom, gente, já tô voltando porque, afinal de contas, não encontrei mais Mantis e já tá bom que a gente pegou de polímero. Eu acho que vai dar pra fazer pelo menos a bancada química, que já facilita. Já facilita, tá? Eu vou explicar por quê. É, pelo menos a gente pegou mais do que precisava pra fazer a bancada química e esse era o minério mais difícil de fazer, gente. Eletrônico, cristal e metal é um pouquinho mais tranquilo. Eletrônico é mais chatinho, mas a gente faz, tá? Deu tudo certo então, pessoal, e o resto que faltar de polímero eu vou craftar aqui no Fabricator mesmo. Tô achando que é mais fácil farmar obsidiana e cimento do que farmar o próprio polímero, até porque ele estraga. Vamos ver, vou pensar, tá? Vou ficando por aqui então, gente, não esquece do like, esse foi o grande Most Shops. É, mais ou menos, né, Most Shops? Tamo junto, até a próxima, valeu e fui! É nóis!